Tudo certo? Vamos começar. 7 vezes 10. Setenta. 3 vezes 7. 21. 4 vezes 5. 20. 3 vezes 3. 9. 4 vezes 8. 32. 3 vezes 10. 30. 10 vezes 2. 20. 8 vezes 5. 40. 8 vezes 9. 72. 4 vezes 7. 28. Muito bem, até o próximo treino.